Beleza, cara? Como é que você tá? É o seguinte, olha só que legalzinho que ele é. Quer ver? Vou virar a câmera aqui pra você. Ó, não sei se tu já viu aí. Esse é o painel dele e tal. Você entendeu? Aí, ó. Ele tem aqui pedal off. O que é esse pedal off? Você aciona ele, tá? Ele, a hora que você anda, ele já, tipo redutor, entendeu? Tipo, ele já meio que freia. Você tá numa descida, numa serra, aquelas coisas, ele vai freando, você entendeu? Aí você pega, desaciona ele aqui e tal, certo? Aqui, ó, o comandozinho dele. É até econômico, cara. Vai ter econômico pra quê? Fala pra mim. Aí, ó. Aqui é o disquinho, entendeu? Você joga aqui na marcha ré, no neutro, no D, né? E tem pra colocar no parking. É só apertar aqui. E ele tá aqui no parking, aqui, ó. Botei na ré. Vou botar no parking. Tá no parking, entendeu? Cara, ele é bonito, cara. Carrinho legalzinho, manja aqui, ó. Acabamento dele bacaninha. Entendeu? Aí, ó, as rodinhas dele, bem bonita. Aí. Ele é bem chique, cara. Achei legal, achei interessante. Achei que ia ser uma bosta. Mas não é não, cara. Esse é bonitinho. O Nissan Leaf aí, ó. Carrinho elétrico da coisa aí. Te cuida, meu rei. Fui.